E a pergunta é: eu tenho um papagaio legal e quero dar ele para alguém, eu quero vender. Como é que fica? Bem, primeira providência é fazer um termo de transferência. Inclusive, no site do Ibama existe esse modelo do termo de transferência, onde você vai preencher os dados e vai registrar isso em cartório. Por quê? Se você simplesmente entrega essa nota para a pessoa para quem você está vendendo ou doando esse papagaio, se para efeito de lei, para efeito das autoridades, aquela ave pertence à pessoa que está o nome na nota. Então, vai que a pessoa daqui a 1 ano, 2, se arrepender e queira pegar esse papagaio de volta, ela vai conseguir, tá certo? Então, para sua segurança, você que está recebendo essa ave ou comprando de terceiros, essa transferência entre tutores, entre donos, ela tem que ser feita registrada em cartório e você sempre deixa esse termo junto da nota fiscal, certo? É só isso.